Hoje estamos aqui na fazenda do Colégio Nanhamade e, como vocês sabem, o colégio fica na Avenida Esperança, 191, Guarulhos Centro. O telefone é 2440-1800 e é um dia muito, muito feliz, muito happy, happy, happy. E eu estou com um casal aqui de amigos que vieram de Los Angeles. Ele é piloto de avião. E ele é muito interessado e é um sonho de a gente trazer alunos americanos e fazer um intercâmbio, os nossos alunos irem para Los Angeles, Estados Unidos, para aprender a língua melhor, ter outros conhecimentos. E agora eu vou passar o microfone para ele entrevistar a sua esposa, que tem dois filhos maravilhosos. Hi.